Fala aí, seus variados já. Raiada da morte. Desce, vou dando like, compartilha, se inscreve aí. Congratulations, Merry Christmas pra vocês aí. Vocês estão vendo o react durante a semana, mas esse gravando no domingo pra vocês. Então, Merry Christmas aí, Feliz Natal a todos. Traga o som aí do canal PL22 Help. Aí, o Real PT na casa aí pra vocês. Real PT, você não vale nada, produzir por Deus aí. Canal PL22, em 3, em 2, em 1. Corrente brilhando, relógio estralando, o copo cheio e nós armados até os dentes. Let's get it! Está aí, canal PL22 aí, Real PT, você não vale nada aí, moleque, trabalho tá bom aí, beatzão, suave, a voz sobressaindo, só dar uma diminuída no autotune pra voz não ficar tão distorcida, mas o trabalho tá insano, a sofrência na voz, qualidade do começo ao fim, moleque, no trabalho em geral, só diminui aí o uso do autotune na voz um pouco, deixar a voz um pouco mais limpa, não muito robotizada, mas o trabalho tá insano. Gostou? Desce, voadora, se inscreva, compartilha, fique todos aí com a gangue variado. Merry Christmas pra vocês, até o próximo vídeo. Let's go.